Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel e vamos comigo pra mais um vídeo, galera. No vídeo de hoje eu vou estar trazendo pra vocês mais um episódio de modo carreira treinadora aqui pro canal, velho. Então, mano, eu tenho um desafio pra vocês. Esse vídeo, essa série tá dando muitas views aqui no canal, então tá. Então eu vou tornar ela a série base, tipo, ela a série principal do canal. Então, eu vou soltar um desafio. Se esse vídeo chegar a 700 likes até amanhã, não, até hoje, até amanhã, porque eu vou estar soltando mais um episódio amanhã de modo carreira, velho. Então espero que vocês consigam bater essa meta. Vamos lá, 700 likes, vocês estão batendo mais de 1000, né, cara? Então acho que isso não vai ser um problema. Amanhã sai mais um episódio, galera. Vou tentar trazer mais episódios por semana, porque a galera realmente está curtindo muito, dando quase o dobro das views do Rumo Estrelado. É claro que eu não vou abandonar o Rumo Estrelado, mas eu vou dar um pouco mais de atenção pra essa série, beleza? Então vamos lá, mandem pros seus amigos, manda pra geral aí esse vídeo aqui. Fala, mano, olha esse youtuber, ele daí é o único que tá dando série pra antiga geração, velho. Acompanha a série dele, deixa o like, que sem dúvida vocês vão garantir mais, cada vez mais episódios. Bom, vamos que vamos. Você também quer novo aí, tá vendo esse vídeo pela primeira vez, não esqueça de se inscrever no canal, mano. Porque se você clicou nesse vídeo é porque você se interessa em vídeo de antiga geração. E é só aqui que você vai encontrar todos esses tipos de vídeo esse ano todo que eu vou tentar trazer antiga geração pra vocês, mano. Então se inscreve aqui no botãozinho vermelho, que sem dúvida você vai gostar muito do conteúdo. Vamos lá, aqui hoje no episódio de hoje vamos fechar a janela transferência. Temos apenas 5 dias aí de janela. E eu perguntei sobre mais jogadores que vocês me deixaram. Vocês me deixaram muitos jogadores. E temos um bom orçamento de transferência aqui pra trabalhar. Então eu espero que conseguiremos trazer mais jogadores aqui hoje. E eu tenho fé disso, porque vocês deixaram dessa vez jogadores que dê sim pra nós contratarmos. E isso eu achei bem interessante. Vamos aqui, que já chegaram sobre a maioria. E vamos ver o que eles respondem. Ó, eu pedi um MD pra empréstimo. E simplesmente a galera pediu pra eu pegar o Henry Moore, que já temos aqui pra pegar ele pro empréstimo. Já temos aqui pra aceitar. Ó, tem o Didillion aqui, que a galera falou que é interessante eu pegar ele pro banco de reservas. Então eu vou pegar ele, é apenas 2 milhões, então não vai ter problema. E tem o Henry Moore, que é a promessa que foi vendida para o Celta de Vigo. A fase dele é péssima, ele tem um over 70, já dá pra nós pegarmos ele por empréstimo, porque pra deixar no lugar do Halilovic, por enquanto que fica lesionado. Vou esperar chegar mais coisas que eu pedi outros jogadores por empréstimo. Interesse em Cláudio Bravo, 26 milhões. A galera também falou pra eu pegar goleiros experientes, que saem mais baratos pra mim. Então vamos seguir essa dica de vocês. Cláudio Bravo, vamos oferecer uma oferta inicial de 12 milhões e 800. Vamos ver o que o City nos responde. E a galera também deixou em peso o Júlio César. Falou que ele é um bom goleiro, ele fecha o gol no FIFA. E aqui, aqui no jogo ele está custando apenas 6 milhões. Vai ser interessante eu pegar o Júlio César, porque vamos ter um bom orçamento para gastarmos em outras posições. Outro goleiro experiente que a galera tinha em peso foi o Gomes. O Gomes está custando apenas 8 milhões. Então vamos enviar 4 milhões para o Watford. Tem esse Mason Rougar, que é um lateral direito. A galera deixou muitas promessas, só que infelizmente eu não vou poder. Não sei se eu vou contratar praticamente a maioria deles, porque não vai dar tempo de chegar no relatório do over dele ainda nessa janela. Então eu vou mandar aqui uma proposta de 7 milhões. Vamos ver o que o Everton diz. Ryan Sossenion, sei lá. Vamos enviar 4.500 e vamos ver a resposta do Fulham. Velho, eu acho que eu vou contratar esse, porque a galera deixou muito. Eu vi uns 5 caras nos comentários que deixou esse Cucurella. E lá também tá falando que ele é importante no time e que ele é uma grande promessa. Ele é lateral esquerdo. Então esse eu acho que é um dos jogadores que eu vou estar contratando. Vamos enviar, então, 3.800 e já dá pra aceitar, né, baixo. Esse também algumas pessoas deixaram, mas ele está um pouco mais caro do que eu previa, né, cara. Então vou enviar 7.500, vamos ver o que eles respondem. É, o Valentino Lázaro, a galera deixou muito, só que não vai dar, porque ele está emprestado atualmente. Esse foi o goleiro que umas 3 pessoas deixaram que eu vi. O goleiro parece ser muito bom só pelo preço dele, né, cara? Então vamos aqui mandar 12 milhões por ele. O David Carmona, lateral direito, 20 anos, custa apenas 8 milhões. Ele é fundamental no time, mas também o time dele. Então vou enviar 3.900 e vamos ver o que eles respondem. Também tem esse outro jogador, Odriozola. Ele é lateral direito, ele é para compor o elenco no Real Sociedade. Então não sei se ele é tão bom assim, né, galera. Mas eu vou enviar uma proposta aqui da mesma forma. Vamos enviar 6.500 e vamos ver o que eles falam. E temos aqui uma coletiva de imprensa, né, pessoal, pro jogo contra o Atlético de Madrid. Mano, eu enviei muitos jogadores pelo Caleri, pessoal. A galera falou que vale muito a pena eu trocar o Caleri por outro jogador, por outro atacante. Então eu enviei várias propostas, vamos ver se alguém aceita. Mas de qualquer forma eu vou dar aquela motivada nele, porque se ele acabar indo bem contra o Atlético de Madrid, eu posso repensar a saída dele do clube. Mano, teve um cara que falou que o Ibrahimovic tá muito barato. Então eu tentei perguntar sobre ele e falar que ele não vai ser negociado por nenhum valor. Então eu vou enviar 12 milhões, caso eu pegue o Zlatan Ibrahimovic, eu vou vender o Caleri sem pensar duas vezes. Então vamos enviar 13 milhões. A galera também deixou o Mignolet, só que o Mignolet tá bem caro, né, galera. Eu pago 17 milhões nele, vamos ver o que o Liverpool diz. Acho que ele é reserva do Cádiz, né, cara? Então não tem por que não vender. Também deixaram o Sérgio Romero por 23 milhões. Vou estar enviando 15 milhões por... Arrizabalaga o nome dele.
29 milhões, bem caro, né, galera? Pra um, pra um goleiro, mas eu não sei se eu pago nele, acho que tenho preferência em outros goleiros, mas vou enviar uma proposta inicial de 17. Também ouvi que muitas pessoas também deixaram esse Stracocha. O cara é goleiro, Marrocos, eu acho que é aquele país, eu não sei. Ele é da Lazio, 20 milhões, vou enviar 12 aqui. E eu acho que tá de bom tamanho. Já chegou aqui o jogo contra o Atlético de Madrid. Eu acho que vai ser o único do episódio, porque eu quero muito focar nas transferências e em fechar o nosso time nesse episódio. Eu diria que nós vamos enfrentar de cara já um dos principais times da liga. Eu diria que o terceiro principal time da liga espanhola. Eu sei que vai ser complicado, né, pessoal? Mas eu espero vencer. Eu simplesmente senti que no episódio passado eu gravei de qualquer jeito as partidas. Então nesse daqui eu vou tentar ser um pouco mais específico, ser um pouco mais animado, fazer o episódio ficar um pouco mais legal e render mais, né, galera? Porque simplesmente eu fiz merda, tirei o goleiro, fiquei com raiva e comecei a criticar a CPU. Dessa vez eu não vai se repetir isso e eu vou tentar jogar certinho, com calma. Vamos ver se dá certo, né? Eu vi que muitas pessoas falaram, vi que umas 4 pessoas falaram pra usar o 4-3-3 ofensivo. Então eu acho que eu vou utilizar ele nesse episódio. É, vamos dessa forma aqui pra esse jogo, vamos ver se dá certo. E o Caleri vai acabar sendo reserva. Bom, eu vou ir dessa forma, com a Aquilani aqui no lugar do Caleri. Espero que o time renda nessa formação nova, se acabar por render. Eu vou utilizar vou fazer contratações com base nesses esquemas e acabar por não pegar outro atacante e deixar o Remy se ele for bem, né, galera? Porque no episódio passado ele jogou até que bem, né, mano? Bem melhor que o Caleri. Então vamos lá, tá tudo ok, lendário, limpo, 4 minutos e vamos lá para o jogo contra o Atlético de Madrid. Vai começar o jogo. Você vai acompanhar tudo comigo, Thiago Leifert, ao lado do grande comentarista Caio Ribeiro. Fala, Thiagão, fala, galera. Tamo junto para acompanhar todas as emoções dessa partida. Hoje tem um grande jogo. Hoje tem Las Palmas e Atlético de Madrid. Sabe qual é a linha que eu mais odeio aqui no FIFA, a linha de narração? Qual, Thiagão? Ó, vocês viram, pessoal? Ali o Nainggolan foi contratado pelo Atlético de Madrid e ele está com as tatuagens dele no pescoço. Só no pescoço, né, mano? E com a nova fase. Isso é muito legal. Vamos nessa. Jogo contra o Atlético de Madrid. Já vi que o elenco deles está de arrepiar, né, velho? Griezmann, Nainggolan, Godin aí na tela. O Coca aí pra vocês. Então eu não sei se nosso time ainda tem potência pra aguentar esse time do Atlético de Madrid, né, pessoal? Mas vamos que vamos. Fazer o meu possível. Vou me concentrar. E não vou procurar também não reclamar tanto, né, velho? Bola rolando e vamos nessa pra mais uma partida. Nossa, cara. Olha o voleio, mano. Com 4 minutos já tomei o primeiro ataque. Não, cara. Pra que foi esse cabeceio? Olha a batida pro gol. Cabeceio totalmente errado, velho. Bolaça. Isso, que jogada de corpo. Tocou aqui no Kovalenko pra bater pro gol. Gol do Las Palmas, Kovalenko. E que batida cruzada e no cantinho, mano. Não tinha um goleiro no mundo que pegava essa bola. E olha que jogada, olha que calma. Pra bater do jeito que eu queria, velho. Era exatamente do jeito e da forma que eu quis. E saímos aqui na frente contra o Atlético de Madrid, velho. Quem diria, mano. Vamos que vamos agora, só manter o futebol. Lá vem o Atlético de Madrid, não tá impedido, não. Ah, cara, como eu pensei que tava impedido nesse lance. E simplesmente eu tirei a zaga, né. Ah, bem no meu contra-ataque. Mas não ia dar, né, cara. Era acho que 5 contra 2. Vamos nessa, estamos bem, estamos segurando o placar. 1-0 aqui em cima do Atlético de Madrid. É um excelente placar, né, pessoal? Para nossa equipe do Las Palmas está derrubando um gigante da Espanha. É um excelente placar. Bom, para não tomar o gol, eu vou mudar um pouco o esquema, né, velho? Vou mudar um tanto um esquema. Em vez de ficar com os meio-campos tão ofensivos, estão tão avançados, eu só vou atrasar eles um pouco para ver se nós não tomamos esse gol e se acabamos saindo com a vitória aqui em cima do Atlético de Madrid. Ah, mano, tem que tomar cuidado, tem que tomar cuidado. Tira daí, velho. Sinto que se passasse ali, eu tinha certeza que ia ser gol, cara. Bolaça, vamos que vamos, Vitolo. Olha, passando ali. Vamos, Kovalenko. Puxa. Agora é pra marcar mais um. Um rebote. Gol! E ele vai fazendo seu nome aqui no clube, Kovalenko. Vai, mano, vai substituindo muito bem o Jonathan Vieira com seu segundo gol aqui em cima do Atlético de Madrid, mano. Foi meio que na sorte, velho. Foi muito na sorte, aliás. 2-0 em cima do Atlético de Madrid no lendário, pessoal. E é fim de jogo. O Las Palmas vence aqui o Atlético de Madrid por 2-0 e sai com os 3 pontinhos aqui hoje, mano. Com 2 gols de Kovalenko sendo fundamental para nossa vitória. Será nosso camisa 10, pessoal? Porque o cara jogou demais hoje. O Remy sinto que também não jogou tão bem sozinho lá na frente. Então o nosso esquema tem que ser com 2 atacantes e 1 volante. Que sendo que também o Aquilani errou muito no jogo de hoje. Errou muito passe, errou tudo. E vamos nessa, pessoal. Vamos tentar contratar mais um atacante aí, trocar pelo Caleri, que foi muito mal. É muito mal o Caleri.
nesse FIFA. E vamos nessa, galera. Outro jogador que também se destacou muito, que eu senti, velho, foi o Lemos. Cara, o Lemos jogou demais, tirou muita bola, mano. Proposta aceita de 3.900 pelo David Carmona. Ele eu não sei se eu pego ou não, mas vamos enviar aqui. Querem 16 milhões pelo Farinhas, então vamos enviar 14, beleza. Bom, Tierney já vai ser um pouco complicado, né, mano? Porque eles pediram 19, deu 7, eles se recusaram na hora. Então vamos enviar 12 milhões pra ele. Querem 6 milhões pro Sossenion. E eu ofereci 4.500, então é só um milhão e meio a mais, né, cara? Então vamos enviar o que eles querem, que é um bom preço. Beleza, nem contraproposta eles deram pelo Júlio César, né, mano? Então vou enviar 4. Olha, eu dei o preço pelo Casillas, eles pediram 12 milhões, pessoal. Iker Casillas no nosso time, mano, será? Vamos enviar 10 aqui, vamos ver o que eles falam pra nós. Tá, a galera também falou pra eu tocar o Vitinho pelo Caleri, mas eles não querem o Caleri, mano. E agora o que que eu faço, pessoal? Vou tentar botar o Caleri na lista de transferências e vou tentar vender, comprar o Vitinho. Vou oferecer uma proposta inicial de 17 milhões, vamos ver o que eles falam. Halilovic está de volta à nossa equipe, pessoal. Bem antes do que eu pensava. Então acho que eu não vou mais pegar algum outro jogador por empréstimo, porque já que o Halilovic está voltando ao time, não tem necessidade, né, mano? Beleza, perguntei sobre mais alguns jogadores que vocês me deixaram. E amanhã, o último dia de transferências, temos muito pouco tempo para fecharmos esse time de... Pelo Stracocha querem 15 milhões. Então vamos oferecer os 15 que eles querem. Olha, aceitaram os 15 milhões que eu mandei pelo Sérgio Romero. Então vamos aqui negociar o contrato. Querem 22.500 pelo Mignolet. Vou oferecer 20 e beleza. Acho que ele também eu não vou pegar ele, né? Eles nem sequer responderam minha proposta. Que isso, Manchester United. Esses 16 milhões, vocês aceitam? Aceitaram os 8.500 pelo Driozola que eu ofereci. Beleza, 4 anos aqui. Vamos enviar pra ele. Querem porque querem 16.500 pelo Farinhas. Então vamos enviar, né, cara? Beleza. Beleza, aceitaram 12.500 pelo Tierney. E isso é bom, porque a galera me falou que esse cara é muito bom mesmo. Então vamos enviar aqui. Eu não entendo porque o salário que eles estão pedindo está muito mais barato do que no ano passado, né? Querem 4.800 pelo Cucurella. Então vamos aumentar, é só 1 milhão a mais, eu acho que tá tranquilo. Aceitaram 6 milhões pelo Sossenho. Isso é bom, velho, boas opções pra nós contratarmos. Querem 10 pelo Holgate. Então vou enviar 8.800, vamos ver o que eles respondem. Definiram um preço de 6 milhões pelo Gomes, então acho que é um bom preço, né, velho? Vamos ver se nós ainda vamos contratar esse goleiro. Aceitaram 4.500 pelo Júlio César, isso é bom, velho, porque o cara tem over 80, a galera fala que ele é muito bom no FIFA. Então vamos enviar. Já o Claudio Bravo está um pouco mais salgado, querem 20 milhões por ele. Eu vou oferecer 16 milhões e 800. Ó, aceitaram 10 pelo Casillas, acho que vou pegar o Casillas porque ele é bem mais novo que o Júlio César e é 3 de over maior. E tá um preço bom, mano, tá um preço bom. O Casillas vai ser legal pro nosso time. Olha, pessoal, aceitaram pelo Pulisic emprestar ele, velho. Eu acho que eu vou pegar esse cara por empréstimo, sem pensar duas vezes. O cara é muito bom, velho. Vamos pegar o Pulisic por empréstimo. O cara tem 18 anos, over 78. Vai ajudar demais nossa equipe. Depois eu vejo o que eu faço com o Halilovic. Mas isso é demais, cara, é demais. Em rumor, então, sem chances, eu não vou te pegar mais. Foi mal, garoto, quem sabe na próxima janela eu te contrate. Por enquanto vai tudo se encaminhando, pessoal. E a única coisa que pode me empatar é esse pouco tempo de janela que resta. A Lazio aceitou 15 milhões pelo outro Stracocha. Cara, você tem que aprender a pronunciar o nome, senão eu vou passar muita vergonha aqui nessa carreira. Vamos enviar aqui 30 mil pra ele. Aceitaram 20 milhões pelo Arrizabalaga, mas eu não sei se eu vou contratar ele, porque tá muito caro. Tá, ele quer saber qual vai ser o papel dele. Se eu for pegar tu, Romero, vai ser pra ser titular, então vou mandar importante no time. Aceitaram 20.500 pelo Mignolet. Bom, 4 anos e importante no time pra tu. Definindo um preço de 24 milhões pelo Zlatan. Zlatan tá barato, cara. Vou enviar 20 pra vocês, United. E vou botar o Caleri na lista de transferência que eu esqueci, né, mano? Posso de contrato aceita pelo Odriozola. Vamos definir isso hoje. Urca Armona também aceitou nossa proposta de contrato. E aceitaram 16.500 pelo Farinhas. Temos boas opções de goleiros, velho. Vamos decidir aqui com vocês. Mas minha prioridade, sinceramente, é o Iker Casillas, que o cara já tem uma bagagem imensa. Quando tá um goleiro experiente, eu acho que vai ser o melhor pra nossa equipe. O Tierney aceitou o nosso contrato. Acho que vendi contrato dele por 12 milhões. Tá aqui, pra nós temos 5 jogadores pra fecharmos. Júlio César também, Casillas também. E esses jogadores aqui que temos pra fecharmos, pessoal. Vamos ir decidindo aqui hoje. Ó, esse galera aqui, esse cara eu acho que eu vou pegar. 4.800 tá muito barato, mano. Vamos enviar aqui 4 anos. Olha o que o cara me fala, eu adoro morar aqui, mas eu não quero ir pra outro lugar, mas eu posso ser convencido, safado. Quer mais dinheiro, né, cara? Quer 2 mil. Ai. É mixaria, né, velho? 2 mil por semana. Beleza, eles querem 10 milhões pelo Holgate. Vamos enviar, né, pessoal? Depois eu vejo o que eu faço. Aceitaram 6 milhões pelo Gomes. Olha o salário dele, cara. Tá muito baixo, mano. Vamos enviar isso. Eles querem 20 milhões pelo Bravo. Só que eu não vou pegar o Bravo, porque ele é 2 anos mais novo que o Casillas. E eu prefiro pegar o Casillas, que tá bem mais barato. Beleza, ele também quer mais dinheiro, velho. Então eu vou enviar pra tu 40.
35 mil, né, mano? Se tu não sentar também, tu faz, né, cara? Fica aí na Lazio, você não reserva, provavelmente, o que tu deve ser. Aí ele quer um negócio mais importante, que é mais importante ainda do que importante no time. Então, se contente com ser fundamental. Pode contrato meio recusado, me olhei também, eu não vou pegar, esquece. Vou oferecer 22 milhões aqui. Vamos ver o que eles respondem, pessoal. Se bem que eu acho que nem vou pegar, né, mano? Tá ficando bem caro o Ibrahimovic, só se eu vender o Caleri. Beleza, o Farinhas também quer mais dinheiro. Vou oferecer 10 mil, Farinhas. E beleza. Beleza, aceitaram 10 milhões pelo Holgate. Beleza, 4 anos e vamos enviar. O Gomes aceitou nossa proposta de contrato. Beleza, vamos avançando. Temos 8 horas aqui pra definir qual vai ser o nosso time. Beleza, eles querem 24 milhões. Vamos enviar 24 milhões, mas vou ter que esperar chegar uma proposta pelo Caleri pra eu comprar o Zlatan. Não vou gastar meu dinheiro todo no Zlatan, pessoal. Então tem que chegar uma proposta pelo Caleri. Pode contratar aceita pelo Romero, já dá pra pegar ele também. Farinhas também aceitou nosso contrato. Cucurella também aceitou. Me aceitaram pelo Zlatan, só que eu preciso vender o Caleri, mano. Se não chegar pelo Caleri vai ser complicado, mano. Eu não vou negociar o contrato dele ainda, vou esperar chegar alguma proposta. Bom, nosso time tá se encaminhando bem, pessoal. Simplesmente o tempo não vai ferrar com tudo, né, cara. Vou colocar aqui o Pulisic, que nós já contratamos, né, mano, por empréstimo. Nosso time tá ficando bom, velho. E também tem o Halilovic, que tá pra jogar junto com o Kovalenko, mano. Acho que eu vou fazer isso. Halilovic no lugar do Kovalenko, mano. Eu quero a opinião de vocês aqui nos comentários, galera. Deixa aqui se você acha que vale a pena nós fazermos isso. É, Ibrahimovic aparentemente não vai vir pro nosso time, galera. Infelizmente, eu queria muito contratar esse jogador, mas ninguém quer contratar o Caleri, velho. Não chega a proposta por ele. E também não vale a pena gastarmos todo o nosso dinheiro no Ibrahimovic e não pegarmos outras posições que nós estamos necessitando. Bom, galera, vamos nessa. Vamos continuar aqui. Infelizmente, eu tinha passado até a última hora e acabou que todas as transferências, a maioria pelo menos, tinha sumido pra me aceitar. Então eu fiz um negócio que não tem problema nenhum, só voltei um pouco no tempo, que eu, no último save, que foi há 4 horas atrás, faltando 4 horas, e todos os contratos já estão aqui pra me aceitar. Infelizmente, não vai dar pra eu pegar o Zlatan nessa janela de transferência, porque não recebemos nenhuma proposta pra vendermos o Caleri. Então, eu não vou conseguir pegar o Zlatan, sinto muito. Eu não sei se eu fosse pegar o Zlatan, eu não teria fundos pra pegar os outros jogadores. Então isso eu acho que também não se adequa, pessoal. E vamos lá. E eu não vou pegar o Cucurella, porque ele também é um valor muito baixo. Eu vi lá no site lá que ele tem over 68 e tem potencial de chegar muito alto. Mas eu quero um lateral esquerdo titular, então o Cucurella também não vai ser adiantar. Sonsenion também não. O Gate, eu não sei se eu pego, acho que não também, né, pessoal. Tem o Júlio César, mas o goleiro que eu vou acabar pegando vai ser o Casillas. Então pode vir, vamos fechar aqui contrato com o Iker Casillas. E o nosso lateral esquerdo será o Tierney, galera. Vou pegar o Tierney, porque ele também parece ser muito bom, vai sobrar 6 milhões para nós de orçamento. Não vamos fazer mais nada com esse dinheiro, pelo menos isso eu creio. Vamos nessa, pessoal, vamos ver quanto é que é o over do Tierney. Ó, o cara tem over 74, bom, mano, bom. Ah, beleza, ele tá na seleção. Mas o cara tem 20 anos, over 74, legal. Ele vai ser titular na minha equipe, porque vai evoluir muito. E o nosso goleiro é o Iker Casillas. Esse é o nosso elenco final, né, e também pegar o Pulisic aqui que eu peguei por empréstimo. Cara, show de bola, mano. Quero saber pra vocês quem utiliza um time titular, o Kovalenko ou o Halilovic. Não sei, mano. Sinceramente, eu acho que é melhor utilizar o Halilovic, porque olha a diferença de over, olha as habilidades. Vamos nessa, nosso time já está fechado aqui. Infelizmente, eu não vou conseguir vender o Caleri. Beleza, vou fazer aqui um treinamento que a galera me pede muito e eu acabo por esquecer. Agora temos jogadores sim pra treinarmos. Bom, vamos fazer aqui esses treinamentos. Vamos ver como é que eles vão se sair os nossos jogadores. Eu vou tentar arrumar já também nesse episódio os uniformes. A galera falou que quer vídeo longo, então vamos fazer vídeo longo. Beleza, né, mano? Foram bem a maioria desses jogadores e vamos aqui arrumarmos os uniformes. Não sei se tem como. É, tem como. Vamos ver aqui. Ah, velho, só pode ter mudado na agenda da transferência. Ah, não acredito. Eu não sabia disso, mano. Mas beleza, então, né, pessoal? Vamos ficar com esses números até a próxima janela. É isso. Esse nosso elenco. Jogadores ainda não chegaram, mas é isso. Nosso elenco tá bacana pra caramba. A galera acabou subindo de over. Espero que ele renda aqui. E eu vou tentar ver um esquema melhor também, vou dar uma treinadinha nesse FIFA aqui, vou ver um esquema que eu sei jogar melhor. O Pulisic também subiu de over, então, cara, show de bola, nosso elenco tá fechado pra essa transferência, pra essa primeira parte de temporada. Espero que vocês tenham gostado, mano, deixa o seu like aqui, 700 likes, tento postar outra amanhã. Também não esqueça de se inscrever no canal aqui embaixo no botãozinho vermelho pra não perder os próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui, até a próxima e falou!